Você teve alguma skin de CSGO no passado e acabou se desfazendo ela, vendendo ou fazendo uma troca, mas queria descobrir qual que era essa skin ou como que era seu inventário um ano, dois anos, cinco anos atrás? Eu vou ensinar vocês rapidamente nesse vídeo, utilizando um site que é uma database de skins de CSGO chamado CSGO.exchange, onde você entra aqui com a sua conta da Steam e vê o seu inventário. E além de poder ver o seu inventário nos dias de hoje, você tem aqui o histórico inteiro dos seus itens. Por exemplo, vou ver como é que tava começo de 2021. Você já tá enjoado de jogar com essas skins cansadas, né? Aqui a solução pra você. CSGO Fast. Use a sua sorte para ganhar skins novinhas e maneiríssimas pro seu inventário do CSGO. Com o meu link na descrição, você ganha bônus na hora de depositar. Aqui ó, se liga, encontrei meu inventário no dia 6 de janeiro de 2021, várias skins que eu tinha, que eu acabei trocando, por exemplo, a minha Headline com 4 Eye Powers, que eu joguei bastante, Glockzinha Fade, que tinha só um Titan, e a Butterfly Safira, Karambit Safira, M9 Safira, tem todas as skins que eu tinha nessa data aqui registrada, 6 de janeiro, e o mais louco, que esse site deixa eu ir mais além, tá ligado? Consigo ver meu inventário lá atrás, vou puxar 2016. Aí, se liga só, 2016, quando eu tava começando a entrar no mundo de skins high tier, primeira Dragon Lore, Karambit Safira, Karambit Rubi. Agora em 2017 foi quando a parada começou a ficar séria, mano. Se liga. Páginas de Alp Dragon Lore, páginas de HAL. Se eu não me engano, nessa época que eu tinha alguns Titans soltos no meu inventário também. Olha lá, se liga. 3 Titan rolos já passaram aqui no meu inventário. Dá pra gente classificar aqui também dos mais caros pros mais baratos. Cacete, mano. Eu tinha muita Dragon Lore, muita HAL, várias facas diferentes. Que ao longo do tempo eu fui vendendo, transformando em criptomoedas, comprando coisas na vida real. Inclusive com esse site você consegue ver o inventário de qualquer um. Por exemplo, eu tenho uma outra conta da Steam, que foi a minha primeira conta pra jogar CS. Ela já tem 10 anos de serviço, mas daí eu tirei todas as skins dessa e mandei pra outra. E se eu quiser acessar essa conta ali no CSGO Exchange, eu consigo puxar o 64ID dela. É só eu usar esse site aqui, steamid.io. Ele vai me dar o Steam64ID. E eu venho aqui no CSGO Exchange e troco o Steam64ID para esse que eu acabei de conseguir. Ou seja, você pode conseguir o histórico de qualquer perfil da Steam que exista. É só seguir esse passo rápido e você vai conseguir também todo o histórico aqui da conta. Por exemplo, vamos puxar como é que eram as minhas skins quando eu comecei lá em 2015. Aqui, ó, se liga. Aqui é raiz, raiz, mano. Deixa eu ver se tem a minha primeira faquinha do CSGO. Acho que eu não vou encontrar, mas provavelmente essa M9 Fade que tá aqui foi provavelmente minha segunda faca do CS. Então fica aí a dica pra vocês. Eu gosto muito de usar esse site. Tem outra coisa legal que é o seguinte. Você consegue ver onde foram parar os seus itens. Você consegue ver aqui pra qual inventário que foi depois do seu. Então caso você queira recuperar algum item antigo seu, você pode entrar em contato com o cara que hoje tem essa skin. Gostou dessa dica? Deixa um like aí no vídeo pra mais pessoas saberem como achar as skins antigas que eles tiveram aí no CS. A gente se vê na próxima dica aqui no canal. Falou!